Oi, pessoal, eu estou aqui com a Turma da Mônica! E pela primeira vez nós vamos para os Estados Unidos, no mês das crianças em outubro, com um lindo espetáculo musical. Dia 21 em Miami, 22 em Boston e 28 em Orlando, e eu espero todo mundo lá, tá bom? Tchau, um beijo! Tchau!